Já. Uau, que grande. É pesado, grande. Cuidado que é pesado. A gente tá no trailer da Flávia pela primeira vez. Vamos fazer a troca, de casas. Parabéns pra você, essa data aqui. Olha o presente. Olha onde a gente tá embrulhando o presente hoje. A gente pensa que tem só as no improviso. Coisas, pensa que tem as coisas em casa, cadê papel? A gente achou que tinha papel de presente em casa e não tinha. De ter tinha, então, né? A gente tá aqui no estacionamento do mercado. O problema é que não era o tamanho suficiente. E agora, esse aí vai, né? Esse dá, esse. Ui! Vai precisar de uma ajuda aqui pra cortar aqui, ó. Fala galera, aqui quem tá falando é o Branco Ala. Se você acabou de chegar no vídeo, já dá um like, compartilha esse vídeo no botão grande. Em ponto uma milha. Em ponto uma milha, vire à direita, Cláudia. Você ouviu, né? Estamos indo no aniversário da Vi. Não, da Vi parece que eu tô falando o nome da Vi. Não, mas é a Vi de Victoria. A Vitória. A gente tá indo no aniversário dela de 7 anos, que a gente foi convidado, e a gente comprou uma surpresinha pra ela, só que não tinha embrulhado. A gente considerou que tinha papel de presente em casa. Só que quando a gente foi embrulhar, tinha. Não tinha, né? Só que era pequeno. Porque o presente é grande e o papel não chegou. Então a gente teve que vir correndo no Walmart, no estacionamento, pra comprar. Na verdade, a gente não comprou o presente no estacionamento do Walmart. A gente comprou no Walmart. Papel de presente. E mas a gente embrulhou, como vocês viram, aqui atrás do carro. E ele está ali agora escondido. Não pode contar nada, né, Laura? Surpresa. Porque ele vai ver que o presente. Ele vai achar aqui. Não pode contar, né, Marcos? É uma surpresa muito secreta. Não pode falar. Porque eu quero pra cá, porque eu não podia falar. Porque é importante. Muito bem, é muito importante não contar quando é uma surpresa. E eu acho que a Vi vai gostar, eu acho que ela vai gostar muito. E você, Laura, você acha que ela vai gostar muito ou pouco? Pouco. Pouco? Pouco. E você, Marcos, ela vai gostar muito ou pouco? Muito. E você, Cláudia, você acha que ela vai gostar muito ou pouco? Muito. Muito porque esse presente, ela já brincou lá em casa. Até você queria esse presente, né? Também, né? Até a Cláudia queria esse presente, e ela versão já adulta. Ela disse, ah, eu quero! Gente, é lindo! Ela já brincou lá em casa. E eu sei que tem, ela tem algo parecido, né? Só que é elétrico. Só que agora esse ela vai ter que fazer exercício físico, né? Vai gastar energia, que a ideia é gastar energia. Então... eu acho que vai dar certo e ela vai gostar. Cause if you're gonna leave me, then just do it. Don't take it slow. Laura, cuidado. Mentira. Oh! É de mentira. É de mentira. Onde coloca? Coloca ela no chão. Pronto, agora estica a mão. Põe a mão aqui. Em cima, embaixo. Pronto. Detetizada. Acabamos de chegar no camping e demos de cara com uma aranha. Eu tava dentro do carro ainda e saiu a Laura, a Cláudia e o Marcos. Aí escutou um grito, cuidado, aranha, ela é muito grande, não sei o quê. E eu já... Coloca as crianças pra dentro, tira, se ela é grande. Tira as crianças daí. Aí eu venho aqui fora olhar, tá uma aranha de brinquedo. E eu colocando o maior terror, tem uma aranha gigante aqui. Você gostou dela? Uhum. E sabe aí, subir aí. Olha lá. Aê! Aniversário! Uhul! Feliz aniversário! Ó o Uber! Parabéns! Hey, parabéns! Hey, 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 hey! Que dia mais feliz! Parabéns! Obrigado, Vi! Salve, Cláudia! Já valeu! Peraí, vem pra cá! Ai, suba! Vambora! Vamos! Aê! Que delícia! Que legal! Carrinho de golfe, meu amor, nosso primeiro passeio. Foi o aniversário da Vi. Yeah. Uber Style. Isso é um Uber muito top. Não, não? Gostei. Uau. Não vai ter live. Gostou, Marcos? Gostou de você?
passeio de... Carrinho de golfe? Legal, né? Fecha o olho, fecha o olho e... Quer entrar? Quer ir olhar? Já! Uau, que grande! É pesado, grande, cuidado, mãe, que é pesado! Quer olhar? Vou colocar aqui no chão. Abraço aí, você quer! Olha lá, a Vi vai abrir o presentinho dela. Será que ela vai gostar? Que é isso, Vivi? Scooter! Que legal! Você fica andando na casa dele? Desse lado aqui dá pra ver, ó. Aqui, ó. Uau, Vivi! Papai, olha, tem pra segurar. Tem o pezinho. Tem o pezinho. Oi! Agora o Henrique comprou um grande pra mim, daí eu deixei o pequenininho pra ela. Ah, tá muito linda! Você tá igual! Você viu? Ela é a Mary. Ela tem um cavalinho. Olha que legal! Acho que eles falam Merida, filha. É. Né? Merida, né? Olha que linda a decoração! Gente, eu Victoria. Dormi 2 horas essa noite. Né? 2 horas? Às 8 da manhã. Até pra ser extrema surpresa. Quer tirar um cochilo? A gente te espera. Ai, gente, eu quero tirar um cochilo da beleza. Queremos um mini tour. Ah, vamos lá, vamos lá. Bem-vindos, pessoal. Me conhece a Flávia Kalina. Estou morando num trailer. Faz 2 meses. A gente tá pirando. Mas, ó, tudo dá seu jeito. Ó, dá pra fazer uma super festa no trailer. Eu vou assistir, então, pra entender a história. Olha que legal. A Vivi e o Henrique fizeram aniversário durante a nossa estadia no trailer. E aí a gente faz... Da onde a gente tiver um lugar especial, né? A gente tá no trailer da Flávia pela primeira vez, então hoje ela vai fazer aqui um mini tour pra gente. A gente só tinha conhecido pelos vídeos, mas não pessoalmente. E muito legal ver pessoalmente. É, e eu falei, vocês têm que entrar rápido, porque eu arrumei bonitinho, tá tudo no lugar. Espaço pequeno, você piscou, já bagunçou. As crianças já estão bagunçando. Vou fazer um... Rápido, rápido. Então, ó, ali é a sala de estar. Sala de estar. Isso. Cláudia, presta atenção. Já... Senta, senta. Ai, tem glitter da Vitória, tudo bem? A gente já pode ir. A gente já faz o tour e já vai experimentando aqui. Ah, esse lado? Todo mundo, esse lado, esse lado. Eu tive uma ideia. Vamos trocar? Vocês ficam lá em casa uma semana. Onde é? Aqui, ó. E a gente fica aqui uma semana. Ah, aqui. Nossa, vamos fazer essa troca. Gente, ai, gostei da ideia, ó. Gente, esse é muito da hora. Eu não tô. Fazer a troca, troca. Cadê de casas. Troca? Posso tomar um banho na sua banheira? Meu, muito gostoso. Mas ó, isso é legal, porque o outro trailer que a gente tinha era só um sofazinho mesmo. Ele só abria pra cama, pra deitar, não pra... Aqui dá até pra dormir. É, aqui dá super pra confortável. Dormir. Isso aqui, essa mesa baixa, daí vira uma cama aqui também. Então pode ser uma cama de casal. Aí aqui gostoso. Já é a TV, que agora legal. Está coberto de... coisas, mas tem até lareira, gente. É muito chique o negócio. Tem lareira? Cadê? Ah, o Ricardo desligou porque o Baby Charlie fica o dia inteiro aqui. Aqui é o fogão. Como é pequeno, a gente tá fazendo a festa, então é baguncinha, mas a pia adoro é gigante. Adoro a cozinha. Tem um balcão relativamente grande, se pensar. A pia... Ai, coxinha! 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 Olha, vocês estão aqui um ano, aí vocês já estão mais aqui, é o quarto das crianças. Ah, por um acaso tá cheio de crianças! É o quarto das crianças. Ai, com crianças! Crianças! Melhor lugar! Olha que eu ganhei! Olha que legal! Vivi! Ai, meu Deus! Não é a cara dela? Eu achei a cara dela, falei... Da Hello Kitty! É da Hello Kitty! Que legal, parece uma cabaninha! Verdade. E fica com a luz, muito legal. Olha que legal, no mesmo quarto das crianças tem televisão e os armários. E aqui eu estou vendo um videogame. De quem será este videogame? É. É seu? E você gosta de jogar que jogo? Sim. Super Mario ou Mario? Super Mario? Yoshi. Eu também gosto muito. E Yoshi? Você tem que ir no Switch? Sim. Uau! Aonde? Aqui? Olha, tem até o controle, Marcos, o fluorescente e o azul. Aqui é o meu corredor, o hall. Uau! Gente, tem escada. Escada, gente. Que é isso?
Pode tentar, mas o dedo de lente. É, eu tentei fazer um, né, um pouquinho de decoração. Mas tem que fazer um tour assim. Family rules. Exato. Regras da família. É, eu coloquei só vazio. Vazio, né? Aqui é o banheiro. Ah. Gente, é tão chique, tem box de vidro. Deixa eu mostrar. Deixa eu ver como eu tô descabelada, que tá bom. Hoje tá o vento. Eu tô. Olha que legal, be creative. And dream. Ah, esse aí. Então, sabe o que eu fiz? Ai, que cheirinho gostoso. Assim como eu fiz em casa, pedi para as crianças pegarem coisa do quarto deles para trazer, eu também peguei quadro da minha casa. E adaptou e colocou na decoração daqui. Eu queria uma coisa mais assim, pra gente lembrar da nossa casa, que é uma tradição. E você traz um pedacinho, né, da casa. Dá aquele toquezinho do aconchego. Muito, né? Legal. E aqui. Tchanã! Master bedroom! Uou! Gente, tem três televisões nesse negócio, que é bizarro, né? A gente quase não assiste. Muito grande, meu. Imaginava menor. Tudo, né? Olha, tem espelho. Muito legal. Dá pra se olhar aqui, ó. Ah, tem um degrau também, ó. Tem degrau. Que legal, dá pra se ver aqui de corpo. Todos os armários. A Cláudia só quer espelho. Você sabe, o outro trailer eu não tinha. Eu falei pro Ricardo, quando a gente tava procurando o trailer, eu falei, eu preciso de um espelho, porque tipo, ficou o ano passado viajando, tudo não, era não só tinha. O do banheiro. Às vezes eu subia num vaso, né? Eu tava grávida. Eu, gente, eu vou destruir esse vaso. Oi! Meu, é muito bom! Esse vai cair, vou dar um loop. Cara, é um minuto antes de você cair. Assim, meu, eu vou cair. Nada, tá muito bom. Cara, mas não sei a hora que sobe o pé pra cima da cabeça. É muito bom. Dá um relax, violento. Magic brush to choose a makeup color. Then put it on my horn, eyes, or wing. Ready? Go! Não tô conseguindo. Não é. Qualquer cor que você vê aqui. Ele fala. E aí aqui você recada, querida. Muitas felicidades. Muitos anos de vida. Parabéns pra você. Nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Vai pra Vitória Nada! Tudo! É pique! É hora! Ha! Ti! Bu! Vitória! Uhul! Você vai ter que soprar de novo. Meu Deus do céu. Laura está com sono. E com sua centopeia. Já deu boa noite pra centopeia? Mas ele tá feliz. Ela tá feliz? Ai. Nossa, ela é muito feliz. Ai, ele falou que não quer dormir. Ela falou que quer dormir? Chegamos em casa e agora é hora de dormir, porque amanhã a Laurinha tem escola e o Marcos tem escola também. Foi muito legal o aniversário da Vi. A gente mostrou só um pouquinho pra vocês, mas se vocês quiserem ver como foi a festinha completa, vai lá no canal da Flávia, que ela postou um vídeo do aniversário. E tá bem completo, mostrando cada detalhe. Ficou super legal. Vou deixar um link aqui na descrição pra vocês assistirem, tá bom? E você gostou, Laura? Uhum. Da festinha? Uhum. O que você comeu? Que eu vi você comendo uma coisa azul. Coxinha azul? Aham. Uhum. E eu quero que o... Aquele verde que eu comendo, que era e brincar, comer carne. Carne também, né? Aham, acabou. A Laurinha, ela comeu cupcake, ela comeu coxinha, ela comeu bolo. Teve uma hora que a gente olhou a Laurinha... Bolo? Não, bolo não, sim. Não comi, não. Não? Não, foi que eu não quero. E comeu algodão doce azul. A boca dela ficou toda azul. Teve uma hora que ela tava com a boca toda de algodão doce, assim. Tem um batom. Batom azul, né? É carinho ou tá limpando a barba do pai? Limpando a barba.
tá limpando? Uhum. Ah, tá. Uhum. Achei que era carinho. Tá suja? Se você chegou até aqui, pra eu saber que você assistiu o vídeo até o final, escreve nos comentários agora. Festa de aniversário style, pra gente ficar sabendo. Você tá me imitando? Tá me imitando? Eu espero que você tenha gostado do nosso dia hoje. Lembra de assistir o vídeo lá no canal da Flávia. O link vai estar aqui na descrição. E a gente aparece lá no vídeo da Flávia também. Né, Laura? Uhum. Você também, né? Uhum. Agora sim, a gente vai ficando por aqui. Porque a gente vai dormir. Ou até rimou. A gente vai ficando por aqui porque a gente vai dormir. Eu espero que você tenha gostado do vídeo. Eu já falei. Então só falta falar uma coisa, Laura. Que? Um beijo. Um abraço. Fui. Fui. Quer dar um choco? Uhum. Não quer falar um beijo, abraço, fui? Uhum. É soco? Não, você que fala. Eu? Uhum. Tá bom, eu vou falar. A Laura quer dar tchau com soco. Um beijo. Um abraço. Fui. Oh.